por si. Nossa amiga ali, esse aqui, né? Arranjou o mapa. Vai dar certo, galera. E agora vai dar certo. Até amanhã, nossa amiga. Fala galera, cheguei em Campos aqui e já tô com o Raiz. Eu? Fibra! Eu vou pro Sejan. Se não puder, você compra o Rui Burguês. Ele estuda pro Sejan. Se Burguês puder, também. Eu também. Se não puder, você compra. Aí pega. Simon, acha o seu lanche preferido. Simon! Simon! Oi. Tá fiz soltado. Gostei. Bando de burguês safado. Aqui tem igreja. Deu de muita igreja pra cidade aqui. Vitor, eu tenho 15 anos e essa é a minha primeira Campus Party. Antes de vir pra cá, eu pensei que ia ficar só na internet, né? 40 GB não é qualquer lugar que se tem. Mas quando cheguei aqui, por incentivo do pessoal da caravana mesmo, acabei indo em palestras, workshops, acabei me interessando pro Arduino,
tô querendo começar a programar. E vai chegando no final e eu vou ficando triste, porque sei que agora só é de Minas Gerais agora pra mim. E é isso.